Quando o nosso mundo é ameaçado, uma equipe está pronta para se juntar. Ele disse jantar? Hã? Não, eu disse juntar. O meteoro tá vindo bem na nossa direção. Ele tá emitindo um tipo de energia. Eu não fiz isso. Não brinca. Este ano. Eu acho que a gente tá com superpoderes. E é por isso que eu uso um capacete. Agora é hora da super velocidade. Com uma bola de demolição. Mergulhar. Olha as suas patas. Agora o filhote atrapalhado solta fogo pelas patas. Uma nova raça de heróis. Superpoderes são reais. Chegar a Pastelonas. Vamos precisar de um novo nome pra gente. Que tal Patrulha Canina? Só que... com um pouquinho a mais. Que tal... os super filhotes? Esses deveriam ser os meus superpoderes. Eu tô com tudo. Vou acabar com eles um por um. Hã? Ai, meu Deus! Eu consigo falar! Eu tenho tanto a dizer! Me devolve isto. É hora do show! Ora, ora, ora! Houndinger! Ele tá diferente do que eu lembro. Tudo bem, filhote! Chega de brincadeira! Quando você tá contra um, você tá contra todos nós! Vamos lá! Agora que a gente é super, eu nunca vou conseguir dormir. Bom, você deve estar mais cansado que... Só pode estar brincando.